Aqui o pai entende, pô. Mentira, entende porra nenhuma. Mas fala isso aí, porque vai que, né? Ó. Nego, na meiuca, vai. Mais um. Isso. Deixei no, a ponta de bala ali, porque se necessário a gente já clica logo, tá ligado? Cara, tô em 18º. Pra eu manter isso aqui vai ser meio ruim pra mim, tá? Porque não tem muita coisa aqui pra mim, não. Vou usar uma skinzinha aqui só pra ficar de gueba. Gostaram? Skinzinha pra ficar de gueba ali, só de, né? Tá aqui! Ui! O Killer tá tirando tropa direto, ele não tá deixando ficar ali. Sacou? Compensa aqui não. Aqui eu vou dar um pulinho aleatório, vai ser mais interessante. Salve, salve! Longsteng, não é isso? Salve! Seja bem-vindo pra ver o que é que tem lá dentro. Ó. Nothing. Já retorna. Não faz muito sentido isso aqui, né? Já retorna, tá tudo bem. Tem um carinha que tá recebendo, recebendo ataque. Não vale a pena também a gente lutar contra aquilo ali, não. É improvável a gente ganhar. E aqui pode ser. A sondagem eu vou deixar assim mesmo, esse tempo. Eu tô mandando a sondagem junto com o ataque, galera, porque se não valer a pena, eu não vou acelerar o ataque, tá? Eu vou só. Deixa eu colocar aqui também o anti-sondagem. Olha ele. Vou mandar aqui, gol, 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 gol. Aqui, galera, é o seguinte, novamente, não vou recuperar, tá? Vou deixar aqui de boa. Na hora que for necessário, a gente vai e puxa. É isso. Será que meu amiguinho, o Akira, tá por aqui também? Eu acho que eu perco aqui, sabe, uma grande quantidade. O recurrar não vale a pena. Acho que chegou reforço, inclusive. Não. A gente matou uma quantidade boa de inimigo e feriu. A gente teve menos ferido, no caso, né? Mas, no, pra gente, ele que é meio fraco, não vale a pena fazer esse bagulho, tá ligado? Agora que vale a gente pegar ele desprevenido, ó. Se tivesse um pouco de apoio aqui, tá ligado? A gente teria uma limpada esse cara bonito, bonito demais. Agora aqui a gente ganha, faz uma boa pontuação e perde pouca tropa. Eu achei que eu ainda fosse perder mais, tá? Obviamente, recuei. Mas eu achei que eu fosse perder a proporção maior. A proporção ia ser tipo assim. Eu ia perder dois pra ele perder um. Mas não. Foi bem pau a pau. Inclusive, eu matei mais do que ele, né? E foi também. Aqui acabou zerando ele, né? Praticamente. Ele tá com 100 e poucas tropas lá. Cara, nem sei se compensa a bota, velho. Ó, eu mandei algumas vezes aqui pra equipe, tá ligado? Pra ir. Ninguém foi. Mano, não vale a pena. Eu insisti, tá ligado? Já perdeu aqui o cara. Já perdeu aqui. Aqui tava bem melhor antes. Já perdeu, já foi. Chegou atrasado pro rolê. A festa que você foi convidado já aconteceu. Agora essa é a minha estratégia de realmente sondar enquanto. É, aqui acabou a festa. Pra mim também, né? Inclusive, tá uma galera que. O Akira acabou de chegar, ó. Eu nem vi, cara. Ah, eu já sondei esse cara, não tinha nada. Pá. São duas equipes diferentes, tá vendo? Ó, minha estratégia realmente de sondar vai ser mais, é muito mais interessante do que. No! Legendary. Legendary. In the Epic Navy. Nó, só esquece. Larga lá, tá ligado? Daí não é bom não. Se o pessoal estivesse me acompanhando aqui nos ataques, a gente conseguiria fazer bem melhor, tá? A gente ia perder muito menos tropa, ia ser muito mais tranquilo aqui. O pessoal não tá acompanhando, velho. Olha, aqui é bom, aqui é bom. Ah, ele foi lá. Foda-se, veio de cá. Não, ele escudou. Ah, velho. Qual foi? É skin dá muito medo, velho. Não é pra ter botado skin, não. Skin dá muito medo. Eu nem sou forte assim, pô. O cara chegar e escudar assim sem olhar o que tá vindo. Não era pra ter qualidade de skin, não, pô. Ah, tá tendo zumbi, velho. Não vai roubar meu mob, não, né? Não, né? Vai não, né? Bora negociar? Esse mob é meu e você não toca? Bora? Bora? Hein? Hein? Ah, ah, ah. Bora? Bem. Você que não negociasse comigo não, pra ver se não reclamava muito no Twitter.
Cara, tem esse aqui de cento e pouco. Vou mandar aqui 100k, tá ligado? Vai que machuca ali, vai que faz ponto. Ó, esse de cá me garantiu 3 milhões de pontos, tá ligado? Perdendo nada, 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 nada. É muito bom, muito bom. Mano, um cara tá fazendo 1 milhão de pontos, velho. Pausa aí, pô. Tá doido, o cara tá fazendo 1 milhão de pontos, pô. Ó, ganhei desse aqui também, mandando 100k de tropa. Escuta agora aí. Ih, chegou reforço. Me lasquei. Me lasquei. Tinha chegado reforço nele. Ah, vou deixar eu terminar esse bagulho. E aí eu curo um pouco e mando de novo, tá ligado? Deixa eu ver. Nossa, tinha chegado um reforço muito bom nele, véi. Ai. Nossa, o reforço era muito bom que chegou nele. Achei que fosse meia boca, pô. Calma aí. O cara também não sabe brincar, pô. Ah, tá aqui, ó, cara. Whatever. Valeu, falou. Eu caí muito perto de onde eu tava, não foi não? Eu acho que eu caí muito perto de onde eu tava. Olha, tem item lendário, inclusive. Mas ele não tem nada de tropa, não. Deixa eu retornar aqui. É, eu caí muito perto, ó. Tem um end aqui do lado. Mano, eu caí do lado, inclusive. E me gusta. Aqui eu vou perder antes mesmo de ter a chance de retornar. Retornou ainda. Não valeria a pena continuar ali, não. Tem alguém muito forte afastado dele. Bosta, velho. Agora a gente vai pra última rodada pra ver se a gente consegue mais pontos. Mas eu duvido a gente ir muito mais à frente. Sendo que a gente jogou solo, tá? A gente jogou literalmente solo aqui desde a primeira fase. Então, não muda muita coisa a última fase, tá ligado? Esse aqui dá pra gente ir, se for com ajuda. Ah, não tem como ajudar. Barril. Não tem nada nesse aqui. É, castelo 21 é meio, né? Ó, esse cara, ele tirou as tropas de dentro. Assim que ele chegar lá, ele não vai encontrar nada, mas eu vou bater nele. Começar a sondar a galera aqui no verdadeiro, sabe? Deixa ele passar por mim, um pouquinho pra lá. E aí eu vou e... tá com ele. Ó, já tirou duas tropas, tá bom demais. Peguei quase nada lá dele. Tá. Ah. 1 milhão? Deixa eu ver aqui. Mano, o cara tem 1 milhão de tropa, velho. Acho que ainda consigo ganhar aqui, tá? Não sei. Acho que sim. Acho que sim, acho que sim. Vou só curar um pouco de tropa pra poder continuar atacando depois que ele voltar. Deixa eu ver. Já tô usando o acelerador normal, velho. Mano, foi muita tropa machucada, velho. Muita, muita tropa machucada. Ah, me lasquei. Ah, velho. Por causa desse brother aqui, eu ataquei errado, velho. Ah, velho. Ó, matei muita tropa aqui. Por causa desse cara, eu ataquei errado, velho. Ai. Agora esse aqui eu vou deixar. Satanás ficou do meu lado aqui, pô. É brincadeira. Ataquei seu titã ali por causa dele, velho. Depois eu olho e estrago, mas, cara, que triste. Guerra eterna aqui, é? Tá doido? É a batalha eterna mesmo, ó. Agora eu vou atacar certo. Com menos tropas do que deveria, mas vou atacar certo. Esse cara tem muita tropa. Mas assim, ó. É, agora vai acabar a tropa dele. Cara, esse ataque aqui foi maravilhoso, ó. 700 e pouco, tá ligado? A gente conseguiu matar muito. Mesmo com 1 milhão de tropas. Só que o cara chegou do lado e atazanou minha vida aqui, pô. Ah, era pra ter lutado bem melhor. Agora a gente limpou o cara. Mas foi triste isso aqui, tá? Não me ajudou em nada, atrapalhou em muito. Vou atacar naquele outro ali, ó, que o cara tá perdendo, tá vendo? Cara, tem muita tropa assim, é? Então tá, né? Então tá. Ó, tem muita tropa assim mesmo. Ah, o castelo 34 perdeu, né? No ataque. Ai, cara. Fui ver agora que ela leva 34. Pode ter pouco bônus? Pode, mas... acho que não é o caso, não.
Aqui eu perdi, vou só curar as tropas mesmo. Lamber as feridas aqui, ó. Cara, é porque... Será? É que aqui eu não tenho como mais curar tanto, ó. Acho que eu tenho como acelerar mais um dia só e olha lá. Falta assim, 20 horas, eu acho que é o máximo que dá. É. Mais ou menos isso. Vou atacar com muito menos, né? Vou rezar pro 34 atacar primeiro. Tô com 128 milhões de pontos. Não estamos mal, tá ligado? Deixa eu ver aqui. O Fury aqui do reino tá em 19º. Outro em 20º. É, eu tô, sei lá, em 4º do reino. Por aí. Aqui tá aguardando pro combate. É, acho que zeraram ele ali antes. Ainda bem, né? Porque ia ser um pouco pegado se fosse pra fazer isso aqui. Eu vou atacar aqui também. Depois aqui. O de cá tinha quanto de tropa, velho? 1,5 milhão! Ah, cara. Como é que o cara chegou com 1,5 milhão no final da partida, velho? Não tem como não. Aqui a gente vai conseguir um bom dano, que tem, ele tinha uns 700, agora deve ter uns 400 por aí que o cara atacou antes. Depois a gente vai no de cá. Ó. É, 300 e pouco, tá suave. O que é que acontece? Aqui, coração um tiquinho. Acho que eu consigo um bom dano aqui, tá? Eu sei que ele tem muita tropa, mas bora ver. Eu ativei o que eu pude, tá ligado? Pra ajudar. Ó, vai chegar também o aliado, então vai ser, tipo assim, eu vou limpar o aliado, vai conseguir um bom dano depois. É um doido que tá atacando. Ó. Não valeu a pena pra gente, não. Chegou o cara top 1 aqui do lado, tá fazendo a farra, mas tô nem aí. Ó o top 1 aqui, ó. Mano, a tropa dele é muito rápida. Ele tá com um foguete, eu fiz isso mesmo? Tá com um foguete aonde, cara? Ah, ele puxou com... Tipo, o grifo, tá ligado? E volta em 3 segundos. Aqui acho que eu ganho até. Eu não tenho mandado pouca tropa. 161. Um segundo, na verdade, né? Ah, o cara chegou, limpou todo mundo e foi embora. Rapidão, tá ligado? Mas whatever, porque... Não perdi tropa nenhuma. Se eu tivesse mais tropa pra fora, aí eu estaria muito lascado. Ó, ele tem... Ainda é uma quantidade interessante de tropa lá. Dá pra mandar um ataquezinho. Não tem mais nada no castelo, cara. O pessoal tá sondando ainda. Ó, falta 11 minutos. Fiz o que pude aqui pra conseguir uma pontuação legal, mas... Acho que a gente tá chegando no limite mesmo. É, zerou, cara. Mano, top 29 só. Queria top 30 pelo menos, mas do jeito que eu tô aqui... Provavelmente não consigo segurar por muito tempo esse top não, tá? Aqui, ó. Ah, se bem que a diferença tá grande, né? Só se a galera fizer muito ponto. Mas aqui pra cima ainda consigo subir um pouquinho ainda. Bora ver. Tem que ver se tem algum maníaco aí fazendo ponto. Ainda perdi. Parecia que eu ia ganhar até. Mas tá bom. Deixa eu ver. É, tipo, é um... é uma luta aí de cotoco, tá ligado? Quem é que tá com menos tropa? Tá doido. Esse cara aqui, né? Eu acho que eu não tenho mais acelerado, não. 0-0. Vou atacar o de cá. Vou atacar o de cá e vou botar comida pra cachorra, galera. Tá com 159 mil pontos. Quase nosso recorde. Nosso recorde é 171 milhões. Aí isso faz parte, né? Pera aí. Ah, cara, sei lá, tá qualquer coisa aqui agora, que acabou o tempo, inclusive. Falta só 45 segundos. Acabou-se, era doce. Assim, galera, a gente conseguiu 159 milhões de pontos. Top 32, né? Pelo menos essa rodada. No global deve ter descido ali pros 70 e poucos, 100 por aí. Acho que 70 e pouco por aí. A gente fez até uma boa pontuação de 159 milhões, tá? E assim, acho que é a nossa segunda maior pontuação. Mas ainda assim não foi muito longe, né? Então, fazer o quê? Às vezes é isso, né? Ó. Esperar um pouco pra descer o relatório. Ah, ainda tem a terceira rodada, então não vai sair relatório agora, não. Por enquanto não vai sair, não. A gente pode até olhar aqui, ó, na classificação. A gente tá em 53, né, no geral.
Na primeira a gente não participou, nessa segunda tinha um cara com 2 milhões. Mano, isso aqui vai ganhar primeiro, assim, disparado, disparadaço, tá ligado? Mas faz parte. A gente lutou bem até. Fazer o quê?